Bom dia, pessoal! Estamos aqui a caminho da Pedra da Macela. Saímos agora aqui do Olival. Tivemos um café da manhã estupendo que vocês vão acompanhar aqui nas imagens. A vista impressionante das oliveiras. Muito bonito mesmo. Agora a gente está indo andar um pouco. O André disse que a trilha até chegar lá no topo da pedra é aproximadamente 2 km, certo? Um desnível bem pronunciado. Amigos aí, youtubers, que já passaram por aqui,
falam que é uma trilha bem, bem forte. Então a gente vai ter que ir pouco a pouco, com calma, mas vamos chegar. É, vamos ver, né, moço? Tu aguenta, né? É isso aí. Isso aí, pessoal, iniciamos aqui a trilha para a Pedra da Macela. Ela fica no alto, num dos pontos mais altos aqui da divisa Cunha-Paraty. E a trilha é de 2 km subindo. A Cintia aí já preparada, o espírito dela está preparado. Qualquer coisinha eu estou aqui para salvar. Vamos devagar, amor, tá indo muito rápido. Tô contando aqui o espaço. Vamos ver se é 2 km mesmo. Bom, pessoal, você que gosta de conteúdo assim, já sabe, dá o dedaço aí no seguir a gente, no curtir esse vídeo. Se inscreve no canal, ativa as notificações. Pacote completo, pessoal. Isso incentiva tanto a gente. O algoritmo do YouTube percebe que as pessoas estão apoiando e estão gostando daquele tipo de conteúdo. Segue a gente aí, depois a gente vai jogar o drone lá pro alto. A nossa Fênix, e vocês vão ter belas imagens aqui dessa área maravilhosa aqui, Cunha, Paraty. Valeu! You say you wanna come over tonight. Yeah, you wanna make up and make it right. When everybody's looking for something else they can do, we try to make it worth this time. We have let go of our doubts. Primeira pausa. É, andamos aí 1 km, mas realmente aqui a inclinação é bem grande. O negócio é ir devagarzinho, sem pressa. O tempo hoje tá bom porque tá o céu aberto ainda. Mas tá um vento fresco, então alivia um pouco aí o cansaço. Paramos aqui nessa estradinha aqui, uma sombrinha, e é isso aí. Fala muito não, amor. É pra poder poupar energia agora, pessoal. Poupar oxigênio. Agora só lá em cima. Ai, como eu queria ser um drone, poder chegar lá rápido. Mas vale a jornada, né? É isso que eu ia falar, e aí você perde a felicidade da caminhada, apreciar a natureza. Verdade. Bom dia. Isso aí, pessoal. Até já. E meio. E fazendo zigue-zague. Vocês conheciam essa técnica? Hã? Você anda mais, mas exige menos da explosão que você precisa para subir. Let's make it matter, 'cause we will never ever come down. It looks like we made it. If your heart should break on the map of my mistakes, I'm here if you need me. Just keep on believing. If the sky should fall. E aí, pessoal, estamos aqui na Pedra da Macela,
faz divisa com Rio de Janeiro, São Paulo e Rio de Janeiro. Queremos aqui fazer uma dedicação aos nossos amigos trilheiros que seguem a gente também segue eles. Quais são, moço? Capixabas desbravando, casal deixando pegadas, fomos viajar, tique pelo mundo, guiados pela mata, aventureiros do vale, próximo destino, viajei na rota e junte a tralha. Pessoal, essa impressionante vista aqui é pra vocês, ó. Aí. Dedicado a vocês, pessoal. Um abraço. Viram aí, pessoal? Belas imagens, né? Impressionante. Pedra da Marcela. Check. Vanderbuck. Muito top. No final a gente pegou ali, vocês viram um pouco nublado, né? As nuvens carregando a paisagem. Mas nossa Fênix voou por cima. Descendo, pegou tudo. Paraty, mar. Lindo, hein? Muito lindo. Eu tô muito satisfeito. E agora a gente tá descendo. Mas tá melhor do que a subida. Bom, agora a gente vai almoçar. Depois, ó, parte pra outra. Isso aí. Vamos lá, segue a gente, pessoal. Um abraço. A gente tava conversando aqui sobre o grau de dificuldade da trilha. Então, assim, é uma trilha de fácil acesso, não tem escalada, não tem pedra no meio, né? Tem uma estradinha que já facilita bastante. Então, é uma trilha boa, né? O acesso, a acessibilidade dela é muito boa. Mas é uma inclinação grande, então requer um esforço, um preparo físico aí, né, bom. Então, acho que de médio, se for uma pessoa que tem uma boa performance, um grau de dificuldade médio. Pessoa que não tem performance, alto. E um atleta, obviamente, tira de letra. Mas eu tava falando aqui pro André, pra mim a descida tá sendo pior, porque eu tô forçando mais a minha musculatura da perna. A subida pra mim foi, obviamente, cansativa, mas acabou legal. Tava de boa. Chegamos então na Casa da Serra, né, amor? Isso aí. A gente pegou essa recomendação em um dos vídeos que a gente viu. Agora, infelizmente, não vou lembrar de quem. E o que a gente gostou foi desse ambiente aqui aberto. Graças a Deus não está chovendo. E que a gente pode aqui, tem a mata aqui ao redor, fica bem na beira da estrada.
É, eles também elogiaram bastante a comida e, pelo visto aqui, já deu água na boca de todos os pratos que eu olhei. E é isso. E de entradinha aqui, uma cervejinha da casa, daqui de Cunha, da região. Tá? Uma extra puro malte, tipo American Pale Ale. E é isso aí, pessoal. Pessoal, demos uma pausa aqui, a gente tá na estrada real, né? Vocês podem ver aí pelas imagens. Vou mostrar aqui para vocês aqui a rota da estrada real. Pessoal, chegamos aqui na Cachoeira do Pimenta, estamos fazendo uma pequena trilha até o local, mas a gente ali no fundo, a gente já tem uma primeira queda, uma cachoeira grande. Segue aí a gente mostra tudo! Pessoal, a gente chegou aqui na parte baixa da Cachoeira do Pimenta. Não sei se mais lá para baixo ainda tem alguma coisa. Isso aqui vai até nem sei aonde, mas não sei se é acessível às pessoas daqui para baixo, né? Aqui tem uma lanchonete do Pimenta. É, acredito que deve servir algum lanche, algum café. Aqui é uma parte onde tem água mais parada, uma piscininha talvez. Acho que é a forma um pouco mais segura para banho. É muito bonita. Agora, quem veio aqui embaixo, que não sabe o que tem lá em cima,
Tá perdendo muita coisa. Lá em cima é lindo, assim, as quedas, né? Aqui, como a Cintia falou, é uma área mais, eu diria, mais para banho, né? Tem família ali, tem criança, né? Também umas fotos bem legal aqui também, né, amor? Paisagem bonita. É outra beleza, né? Agora lá em cima é impactante. As quedas são mais fortes, são mais acentuadas, né? Pessoal, vamos aqui conhecer um pouco do local que a gente ficou aqui no Lidl. É um chalézinho com paredes de vidro e muito charmoso, muito aconchegante e confortável. Vem cá. Um chalé de ambiente único, né? Digamos assim. Né? E o que nos encantou também foi a decoração, o capricho. Né? Então aqui tem a parte da cama com a janelão de vidro aqui. A cortina aqui, que você pode afastar um pouco, né, para apreciar aqui as oliveiras. A cama super confortável, o colchão confortável. Então aqui a gente tem a salamandra, né, que funciona tal qual uma lareira. E ela é super efetiva. A gente ligou ontem porque realmente caiu um pouco a temperatura. E é interessante que, como ela é de ferro, ela aumenta a eficiência do calor, né? Então ela dissipa melhor o calor, né? Inclusive até ao longo da própria chaminé dissipa bastante calor, então fica bem quentinho mesmo aqui, e você vai graduando ou com a abertura aqui da ventilação, mostra aí, amor. Isso, né? Aí, por exemplo, ventilação máxima, quando você fecha, tem também aí, ó, esse giratório aí que faz regular a entrada de ar. E aqui é por onde coloca a lenha. E aqui em cima foi onde a gente ontem assou uma pizza. Colocou aqui a pedra. Pedra de pizza. Pedra de pizza. É, então aqui, dias mais frios, você pode sentar aqui um pouquinho na cadeira e ler um livro. Ontem, né, eu fiquei aqui um pouquinho até a hora da gente sair. E é muito agradável, é muito confortável. Um detalhe que eu gostei bastante foi dessa parte aqui nos pés da cama. Aqui foi onde a gente colocou a mochila, nossa bagagem, para não ficar espalhada pelo quarto e ter fácil acesso aqui através da cama. A gente achou bem charmoso, né, muito bonitinho. Tem ali um alarme de incêndio, né, que também é importante, até porque tem uma salamandra aqui dentro do quarto. Pra cá, né, a parte aqui de cozinha, né, com a bancada. Cozinha bem completa, assim, obviamente com poucas coisas porque é pra duas pessoas, mas com panela, com taça, com prato, talheres, xícaras, inclusive até o azeite aqui de produção própria deles, né, do olival. Infelizmente não tem mais pra venda, mas é um azeite bem gostoso, artesanal, temperado, muito bom. Um cooktop, né, pra gente fazer onde a gente fez a nossa comida. Uma mini geladeira, um frigobar com um forninho, com sanduicheira, né? Então realmente é muito legal. As gavetas, né, com talheres, com panos, bastante lixeira, porta-lixo, enfim, uma cozinha completa que atendeu super bem a tudo que a gente precisou aqui nessa estadia. Né? E esse aqui é um sapateiro, também bem interessante. A gente já tinha visto até lá pra minha casa, que é aqui onde você guarda os sapatos quando chega, e aqui é um apoio para você sentar e calçar antes de ir embora. E pra cá, a parte do banheiro, né, também muito super bem decorado, com cabideiro aqui em cima, né, com a pia, secador de cabelo, super importante também. E assim, um charme. Um detalhe que de repente agora de manhã não dá pra perceber é que tem uma luzinha azul ali na parte do chuveiro, e essa mesma luzinha ela acende lá fora verde. Então à noite, quando a gente toma banho, eu vou acender aqui,
ela acende tanto essa luzinha como lá fora. E é legal porque se você quiser deixar uma meia luz aqui pro banheiro, né, fica muito charmoso. Bem aconchegante mesmo. Detalhe aqui em cima, né, ó, todo de vidro. Ah, sim, o teto de vidro. Bem charmoso. Realmente a gente gostou bastante aqui do ambiente, da decoração, do conforto. É, e aqui interessante é que eles prezam pelo rústico, né? O piso, ele é todo em madeira, inclusive embaixo não tem nenhuma alvenaria, eu já dei uma olhada. Muito interessante, o que tem de alvenaria são essas colunas e paredes que vocês estão vendo aqui. O resto é vidro. E aí alguém poderia perguntar, e a privacidade disso aqui? Cara, aqui a gente está inserido na natureza, olha aqui, ó, do meu lado esquerdo, floresta. Do nosso lado direito, mais floresta também. E na frente, esse lindo olival, né? As oliveiras ali. E olha que nós estamos com vizinhos do lado esquerdo e do lado direito. E tudo tranquilo. E é isso, pessoal. Então, se você gosta dos conteúdos que a gente traz, da nossa proposta, da nossa vibe, o que a gente busca aqui mostrar para vocês e apresentar um pouco daquilo que a gente está vivenciando, curte aí nosso canal, né? Dá o joinha aí nesse vídeo, dá o like, se inscreve, ativa as notificações, acompanha a gente e compartilha, né, com seus amigos, porque quanto mais compartilhamentos e seguidores, né, mais a gente consegue estar divulgando esse trabalho e essa nossa proposta. Aqui está o senhor Gnomo, proprietário do local. Senhor Gnomo, faça uma chamada aqui para o pessoal vir conhecer o seu restaurante. Olha, com esse casal maravilhoso que está aqui, eu espero que todos os seguidores, todas as pessoas que apreciam o trabalho dele, venham apreciar do Gnomo também aqui. Mas a consideração vai ser deles, aí que vão dizer se está bom ou se está ruim. Isso mesmo. Eu estou aqui de coração aberto, só fecho na quarta, o resto dos dias podem vir, que vai ser sempre uma honra receber esse público lindo. É um prazer a gente estar aqui, Sabino. Também da mesma forma, valeu. Obrigado. Mais uma vez. It's like something out of a movie. You see right through me. It's like you already knew me. We can go. Esse mini arroz. Que você está vendo esse arroz preto, ele é um produto da Vuzene, que aqui de Guaratinguetá, Pindamonhangaba. Tem o nome de arroz Piagui, porque ele dá homenagem à colônia do Piagui, onde se instalaram os italianos produtores de arroz há 100 anos atrás. E é o nome de um rio também, que é de onde vem as águas que irrigam os campos de arroz, né? E ser um produto desenvolvido aqui com sabor nosso, pequenininho, que o mini arroz também foi desenvolvimento deles. Eu acho maravilhoso e gosto que você, espero que você também ache, né? Essa aqui é a fruta enrolada. Eu espero, eu recomendo que você comece por ela, cortando em fatias, né? Que nem rocambole, consumindo a pele, a carne e o queijo. Se possível, também a pele aqui dessa fruta. Porque eu grelho primeiro a carne para depois grelhar a pele. E aquele ali é o purê de banana prata, famoso que a gente faz aí, querido, não é? É um furinho de hortelã, pode comer, a lavanda. A lavanda ele vai decidir. É, a lavanda tem gente que molha assim no hidrolato, por exemplo. Aí fica até gostoso, dá uma chupadinha na água. O hidrolato você pode colocar até aqui, viu? Se de alecrim, tá pode certo. Colocar na comida também. Esse arroz é um arroz vermelho aromático. Essa picanha é do frigorífico Berner.
daqui da, de Louveira, e é uma picanha que ela é cozida e defumada, então ela vem pronta para consumo. Por baixo, queijo do Laticínio Galvão, aqui de Campos Novos, derretido e tostado. O shiitake e o chimeji vem daqui de cima. Muito bom. Muito bom. Bom apetite. Espero que vocês gostem. Tá ótimo. Obrigado, hein? É muito bom isso aqui. Eu tava curiosa para conhecer o sabor do purê de banana da terra, ou banana prata, porque eu nunca fiz um purê de banana da terra, que é o que a gente mais escuta. Purê de banana prata é a primeira vez assim, que eu escuto, né, que eu vejo, e eu que amo banana, sensacional. Olha o mini arroz. Muito bom. Vou seguindo aqui o que ele falou. A truta recheada com queijo. A gente vai ser repetitivo. Saboroso, né? Agora deixa eu pra não esfriar o meu, hein? Picanha defumada, pessoal. Vamos provar isso aí, hein? Aqui ele põe um pouquinho na chapa só e serve. Bom. Assim, a gente vai ser repetitivo demais aqui, então pra não cansar, né, vocês, a gente vai aqui degustar nosso menu. E fica a dica aqui, vale muito a pena vir aqui no Gnomo por tudo. Pela comida, pelo sabor, pela hospitalidade, receptividade, por tudo. Então, venham aqui conhecer. Pessoal, estamos aqui no Lavandário, cheirinho no ar, é que não dá pra passar aqui pelo vídeo, né? Mas o cheirinho, né, amor? É. Cheirinho de lavanda no ar. E, cara, olha que imagem impressionante aqui, o local é espetacular. La forma más triste y la más bonita de la vida para decirme que no puedo tener todo. Que fuiste un periodo y si no me acomodo, siempre voy a quedar como un bobo. Mais uma trilhinha aqui em torno do Lavandário. Menos mal que é uma trilha plana, hein? Pessoal, aqui é impressionante. Lindo. Cunha me surpreendeu. Eu tinha visto
no YouTube, fotos no Insta, indicações de amigo, mas eu vou te falar que estando aqui, minhas expectativas superaram completo. O cheiro é muito forte, né? Ó, bonito, é cheiroso. Cheirinho de rosa, mentira, de lavanda. Gosto de lavanda. Uhum. É? É bom? Bom. É bom? Eu gostei também. É diferente. É diferente, mas eu gostei também. É um pouquinho cremoso. Uhum. Né? Mas... mais refrescante. É. Né? Uhum. Não é aquela cremosidade. Não, né? Mas de a base de leite, né? Mais refrescante. Isso aqui num verão, cara. E tem um gosto de lavanda. Uhum. O caulezinho da lavanda. Muito bom. Aprovado, pessoal. Oh, yeah, la madurez.